Olá, o Identidade Cultural de hoje está começando em um programa muito especial. Estamos na Praia da Redonda, no município de Icapuí. Você vai acompanhar tudo o que aconteceu no segundo Festival de Música da Rota das Falésias. O evento é promovido pelo Cais Bar, uma tradição que se renova na valorização da música autoral cearense. 36 canções foram classificadas. Autores, cantores, instrumentistas fizeram um belíssimo trabalho. Fique com a gente, o Identidade Cultural Especial Festival de Música Rota das Falésias está no ar. Joaquim Andeste, o Festival de Música de volta ao Cais Bar, mais uma vez em 2022, finalizando muito bem esse ano. Como é que foi a preparação desse segundo evento aqui na Praia da Redonda? Ah, com muita dificuldade, como foi o primeiro festival, mas a gente está, apesar de ter sido um ano político, que ficou muito difícil a gente conseguir algum apoio para o festival, a gente não podia deixar morrer o festival. Dar continuidade para ver se no próximo ano a gente faz um festival bem maior, com mais apoio, que dê para o público maior vir para cá para assistir. O melhor mesmo foi a participação dos músicos, que a gente já tem contato desde a época do Cais Bar da Praia de Iracema, e a gente fez muita amizade, e o pessoal gosta do Cais Bar, e é um ambiente musical, e esse festival veio para coroar essa história que a gente de mais de 20 anos lá da Praia de Iracema, né? 20 anos, Ernesto. A gente dizer que nesses últimos anos o Cais Bar nunca acabou. Nós tivemos festival, inclusive, no interior do estado, em Pedra Branca, ou seja, o Cais Bar sempre esteve ativo, não é isso? Sempre. O Cais Bar inaugurou em 85 na Praia de Iracema, fechou em 2003 e passou um período parado, né? Aí em 2019 a gente abriu em Pedra Branca, minha cidade natal, fizemos um festival. E agora em 2021, o ano passado aqui na Redonda, e esse ano novamente. Destacar o espaço que o Cais Bar dá para os músicos, esse espaço que eles precisam, principalmente no momento onde a cultura é muito necessária nesse momento, de ter mais espaço para esses músicos, não é isso, Ernesto? Exatamente, você vê que o Ceará é muito carente de festival, e o Cais Bar, como sempre trabalhou com música, com os artistas, e eu sempre participei, que eu sou também compositor de festivais, gosto muito e é uma hora de a gente se até confraternizar com os amigos. Parabéns pelo festival e vamos juntos acompanhar. Obrigado a vocês. Guardo ainda toda a emoção. Lembrança de um tempo qualquer. Tudo das flores que do teu perfume de mulher, tempo das flores que não voltam mais, e do teu cheirinho doce de mulher. Oh, linda mata de saudade, quando não é de faca, de bala, de assalto, de chikungunya. Teu cheiro fértil, bioma dos teus bois, o aroma que fica no bico para a tradição. Teu dos carnavais, na orla eu vejo teus coqueiros. Toda risadinha, o barão veio pra me buscar. Desde esse tal, ao você ver meu medo, não é seguro. Gerado pisando cirilo, eu fora do mar. Bloco da corda me acordou mais cedo. Com a dor de cabeça, fui bater direto dentro de um hospital. Mas o maqueiro, muito gente fina, captou de relance a essência de todo meu mal. Foi na venda da esquina, comprou corpo e porta, só que trouxe um sorrisal. Escreveu uma aspirina, me deu alto, passou a dieta pro colesterol. Bem que tentei te encontrar no meu canto, te acompanhar. Nessa cantiga nascida à distância, pra você cantar. Bem que tentei te mostrar que o tempo vai nos levar de novo em cada lugar onde a vida
sorrir. Bem que tentei te contar que te quero pra mim, que te espero pro amor começar. Bem que tentei te ganhar assim. Começa na educação, negro. Escola de negro é mero consolo. A vida inteira fui alvo de açoite. Desprezo na carne, atropelo da vida. A fome rangendo era dia e noite. Chegou e concede a justiça de vida. A vida inteira o mesmo açoite. Desprezo da carne, atropelo da vida. A fome rangendo era dia e noite. Uma janela abrindo pra rua, uma coisa minha, uma coisa tua. Um oceano, todo universo, que pode ser nada, que pode ser verso. A rede e virando links valiosos, as informações a quem precisa, ofertando frutos preciosos, todos juntos numa sincronia, e assim irá por muitas lentes, ponta de uma lança poesia, atingindo alvos diferentes. Abandone o ceticismo e creia, exercite a criatividade. Pense nisso, uma grande ceia, alimento e fertilidade. Saciando a verve de expressar, exilando a fobia de ler. Coisa boa é poder cantar, tempo livre para escrever. Fantasia, dança, lona e pão, tela, música, janela aberta. Nelson Augusto, mais uma vez de volta, participando aqui do segundo festival da Rota das Falésias. Qual a importância de um evento como esse, Nelson? É muito importante porque é um dos poucos eventos que celebra essa competição, entre aspas, bem salutar entre os amigos músicos. Na verdade, não é uma competição, é um encontro, né? E o Caisbá já fazia isso desde a década de 80, lá em Fortaleza, agora aqui em Capuí, na Praia da Redonda, esse monumento fantástico, né, da nossa cultura, essa praia muito afrodisíaca, inclusive, também. E é esse encontro, né, vários intérpretes, está aqui o Serrão, está aqui o Edinho Vilas Boas, Mazô Costa, Dalton Moura, enfim, toda essa geração que faz a música de boa qualidade aqui no Ceará, nesse encontro festivo, e estou pela segunda vez. Eu espero que cada vez vá crescer mais e entre no calendário turístico do estado do Ceará, porque vale a pena, vem gente de outros estados também. Espero que brevemente cresça e faça uma grande celebração da música de boa qualidade aqui no Ceará. Agora, Nelson, é impressionante como a cada evento como esse, o Festival de Música mostra a qualidade da música cearense, não é isso? Isso mesmo, são duas eliminatórias de 13 concorrentes, várias inscrições, né? E a gente fica até ali numa posição muito delicada no júri para poder escolher qual seria a melhor, ou fazer uma avaliação correta do que realmente deve ser decidido para o primeiro, segundo, terceiro lugar, a melhor intérprete, né? Então é uma tarefa muito difícil, mas a gente gosta muito de fazer isso, a gente trabalha com a música há muito tempo
e torce pelo crescimento desse festival aqui na Praia da Redonda. Jorge Guedes, um dos grandes nomes da música cearense, mais uma vez participando do segundo festival, do Festival da Rota das Falésias. Para você como artista, qual a importância de um evento como esse, Jorge? Ai, para mim, eu sou suspeita, né? Eu frequento essa praia tem mais de 20 anos, então eu já tenho uma relação afetiva. E o Cais Bar ter vindo para cá, né? O Cais Bar que fez história lá em Fortaleza, né? História de tantos artistas que passaram por lá. Ter vindo para cá e com o festival foi maravilhoso. Ano passado eu estive aqui como jurada e esse ano entrou uma música minha e a gente vai defender aí. Estava falando com o Ernesto da importância de um evento, da importância de festivais para o artista cearense. Você que tem tanta experiência já participando, ou seja, a cada evento como esse mostra a qualidade da música que o cearense tem para mostrar, não é isso, Jorge? Com certeza, né? Apesar de ser um modelo competitivo, eu acredito que isso com o tempo, né? Eu espero, tenho esperança de que tome uma nova forma, né? Que os compositores, as compositoras, as intérpretes, os intérpretes tenham a oportunidade de fazer uma mostra, né? De mostrar suas composições. Mas independente dessa competição, do ponto de vista de prêmios, é sempre assim uma congregação de amigos, de artistas, né? De trocas. É uma grande confraternização, é muito gostoso. Sob a tortura que vendi na boca. Se a chuva são teus olhos que marejam, deixa eu cantar o encanto da beleza do sertão. Quando prenuncia a chuva, era um ser de luz a pairar sobre a gente, que no voo rasante pousou à nossa frente. Fiz questão de chamar toda a atenção, desafiando o sopro da brisa do mar. Ali se fez sentinela e depois se perdeu no olhar. Quando bater a saudade, nos sobrevoe a vontade, que pra você nós iremos cantar. Venha, não tenha medo, tua falta me deixa bamba. Quando eu saio daqui, todo dia é dia de samba. Não vá, meu bem, tua falta me deixa bamba. Quando estás aqui, todo dia é dia de samba. Tu é sorte, tua presença é meu trevo. Quando estás aqui, eu canto. Contigo é sorte, tua presença é meu trevo. Quando estás aqui, eu caio no frevo. Não vá, meu bem. Solta a voz nessa última sessão. Morro velho na América cansando. Agora nem perco. Feito faca é o que me faz. Meu coração estudantil arde, chega do jeito que partiu. Já não calo mais, já não calo. Yeah.
Eu queria que fosse algum tanto estranho, mas também que fosse bom. Algo tão doce nasce de uma teia, lua cheia de manhã. Uma borboleta desabrochar de uma lagarta, um sonho na gaveta aberta. Claro que eu me lembro, livre desenhando, sol, areia, céu, carmim. Eu quero que seja quase um labirinto do tamanho de um jardim, cheiro de mousse, assim como fosse a cereja do pudim. Livro na calçada, flores na janela, o café na mesa, nada pra fazer. O Identidade Cultural volta daqui a pouco e você vai conferir o segundo dia de apresentações no segundo festival Rota das Falésias, aqui direto da Praia da Redonda. De volta no Identidade Cultural, você vai conferir agora as canções que foram apresentadas no segundo dia do segundo festival Rota das Falésias, aqui no palco Tarcísio Sardinha, no Cais Bar, na Praia da Redonda. São noites malditas, são dias tardes esquecidas, uma sala vazia, bebida versus violão. A sua opinião sofre, tem saudade de você, da tua sina, da tua pele, teu querer. Eu vou viver só pra amar você. Ai, meu coração, não se assossega, ele tem sede de você, da tua boca, da tua língua, teu prazer. Eu vou viver
só pra achar você. Moça dos olhos de aço preto, não rasga o meu retrato. Me guarda em algum lugar, que esse cabra aqui não morre antes de te amar. Tu é mulher faceira, da boca encarnada. Eu não te peço nada, roubo um beijo teu, a minha amada. Cai aqui em Ribadeu. Enquanto canto, encontro em mim o que me faz melhor. Então se dá redenção, se esvai ou não, começa o sim. Enquanto barco adentra o mar, vou pelas ondas sem partir. Renovo as forças, vejo o sonho navegar e um sol no rosto a me sorrir. Enquanto danço, estou no ar, pássaro livre. Livre luz na ribação, um tempo novo de se entregar e refazer a paz na imensidão. E quando danço, estou no ar, pássaro livre, luz na ribação, um tempo novo de se entregar e refazer a paz na imensidão, a liberdade de viver. Ao lado de Allan Kardec, um dos grandes nomes da música cearense, já de casa na TV Assembleia, participando de vários programas e aqui como integrante da banda base que acompanha os músicos do festival. Como é que está sendo essa participação sua, Allan, e acompanhando esses grandes nomes da música? Olá, pessoal. Rapaz, tem sido assim, uma experiência fantástica. O segundo ano do festival aqui da Praia da Redonda, né, Caisbá da Redonda, e fazer parte da banda é uma experiência muito boa, porque a gente tem o lance do aprendizado, são 26 artistas que estão participando e cada música com suas estéticas, e a gente aprende e desenvolve com eles a ideia dos arranjos, né? A gente tem a direção musical do Robson Gomes, o Otto Júnior fazendo o lance percussivo e eu estou fazendo guitarras e violões, dando um suporte na harmonia. E é muito bom poder estar aqui e encontrar grandes amigos, grandes compositores, pessoas novas em festivais que ainda não tinham despertado para essa coisa. Compõem, mas não tinham despertado, né, para colocar músicas em festivais. Então é uma experiência fantástica. Allan, conta um pouquinho para a gente dos bastidores do festival. Antes da apresentação oficial do festival em si, como é que acontece? Vocês ensaiam com esses músicos, não tiveram tempo de ensaiar, vai na raça. Como é que acontece isso, Allan? Esse festival a gente teve um impasse aí, quase que era adiado, né? E Joaquim, ele conseguiu fazer com que acontecesse no prazo. E a gente recebeu as músicas há pouco tempo, faz pouco tempo, né? Então, essa adversidade fez com que também a gente colocasse em prática essa coisa da experiência, essa coisa da sensibilidade. E o primeiro processo é receber essas músicas. A regra da inscrição do projeto, ela pede voz e violão. Então, a partir dessa voz e violão, a gente vai analisar, olha, isso aqui é um samba, isso aqui é um baião, isso aqui é um pop. Então, a partir disso, a gente começa a analisar. O nosso diretor musical começa a escrever as cifras, as partituras, e a gente vai desenvolvendo esse projeto, esse processo junto. Aí quando a gente chega aqui, tem toda a questão da parte física, né, que é montagem de som, montar o equipamento, e após esse processo a gente faz o ensaio com cada intérprete e
coloca, a gente chega num denominador comum, né? De colocar a música, ó, isso aqui é um baião, a gente fez essa estética, a gente vai se ajeitando, né? Como diz assim o cearense, né? A gente vai se ajeitando ali e fica tudo lindo. Serrão de Castro, um dos veteranos do Caisbá, participando também do segundo festival aqui na Praia da Redonda. Qual é a sensação, depois de tanto tempo sendo a cara do Caisbá, hoje ainda está presente cantando para esse público que continua vivo, Serrão? É uma sensação de felicidade e de nostalgia, porque você relembra tantos momentos que passou pelas fases do Caisbá, primeiro na Praia de Iracema, depois o Caisbá foi para Washington Soares, em Fortaleza, depois o Caisbá caminhou para a Praia do Futuro, depois ele navegou para a Serra, né, Pedra Branca, e agora veio para o litoral aqui de Capuí, na Praia da Redonda. Então é uma sensação de muita felicidade e de conforto por ter participado e estar participando dessa bela festa que o Joaquim Ernesto e a produção está nos presenteando. Serrão, você faz parte da história do Caisbá desde o comecinho, na década de 80, inclusive participando dos álbuns, dos discos que foram lançados pelo próprio Caisbá. Conta um pouco dessa tua trajetória, que já é consagrada na música e no Caisbá. Bem, eu era um frequentador assíduo do Caisbá e também, como músico, participei de diversos projetos. Finalizei com Alternativas Musicais, que era às segundas-feiras, e lá recebíamos músicos de porte nacional, músicos de nível nacional e músicos locais aqui do Ceará de grande influência e importância. O Caisbá fez três discos, produziu três discos, o de 10, o de 15 e o de 18 anos. Eu participei dos três. O de 10 anos tem uma importância muito grande, histórica para nós, porque lá grandes artistas do Ceará e artistas de fora que trabalhavam e trabalham ainda com música aqui no nosso estado participaram pela primeira vez em registro fonográfico. O disco saiu em CD e saiu em vinil. Eu tive a honra de participar de todos os três. O primeiro, inclusive, nós participamos com uma música Até Mais, que abre o disco. Então, maior honra que essa para um artista, um frequentador e um músico que estava sempre no local, no Caisbá, não há maior. Queria que você falasse da música de sua autoria que você interpretou nesse segundo festival. É Tudo Que Se Quer ou Não, uma homenagem a todos aqueles que caminham pela arte, que trilham a arte, né? E foi uma forma simples, singela, que eu tentei de homenagear essas pessoas e homenagear a mim mesmo, né? Porque eu caminho com a arte, eu respiro a arte e ela veio para mim, um presente da natureza divina, e que não há grandeza maior, não há presente maior que eu tenha recebido que não seja a música. Então, muito obrigado, Papai do Céu, por ter me dado esse dom. Muito show. E nós que agradecemos a você, Serrão. Muito obrigado. Muito obrigado a vocês da TV Assembleia, que tanto dá força, né, para nós que trilhamos a música e que continuem forte e que por muitos anos elevem o nome da arte feita no Ceará. Muito obrigado, TV Assembleia. Obrigado, Serrão. Valeu. Faça tua morada em meu peito, coração, portas abertas, amor e envolvimento. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso. Faça tua morada em meu peito, coração, portas abertas, amor e envolvimento. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso.
Xá, zumbi de nossa. São carolas, são cravinas, são meninas. Sangue escarlate, flores que são da gente. Flor do mandacaru, suculentas. São carolas, trepadeiras, heliconias. E cravos, biscates, raízes que são da gente. E a estrela ascendente aponta o sinal de uma profecia, de que o tempo mudou e voltaram as rosas vermelhas, e voltaram as rosas vermelhas, e voltaram as rosas vermelhas. Será que o amor atravessou toda a doença, guardando na mão a minha, a sua graça? Será que o amor tem o cheiro de alecrim do arco-íris e os muçambês de um céu bonito, ou dos zumbidos de poemas e dobrados, versos do imaginário? Eu quero dançar nosso carnaval com você pra sempre, meu bem. Pra sempre, meu bem. Digo para todo mundo que minha sogra caiu do céu, sua vassoura quebrou quando ela voava por cima da minha casa e não se machucou. Ainda bem que minha sogra se chama Esperança, pois a esperança é a última que morre. Ainda bem que minha sogra se chama Esperança, pois a esperança é a última que morre. Naquela praia, naquele jantar, correndo no parque, na roda, cantar um anjo lindo, sorrindo pra mim. Naquela nuvem, anjo querubim, um anjo lindo sorrindo pra mim. Naquela nuvem, anjo querubim, a calma de quem tem a sapiência no falar, um gesto gentil de quem sabe cuidar, um anjo lindo sorrindo pra mim. Naquela nuvem, anjo querubim, um anjo lindo sorrindo pra mim. Naquela nuvem, anjo querubim, eu vou fazer o sol e fazer xixi de luz. Eu vou beber o sol e fazer xixi de luz. E no primeiro vagalume que passar, eu mando te avisar que petit-boa de luz é estrela que se come com olhar, e afastar toda a escuridão, todo medo, todo ódio e toda dor. Dá um sinal, mas não era pra ser. Finge entender e ainda fica esperando. Parece amor,
mas não é a verdade. Fica esperando a tal felicidade. Sofre calado. Fique com a gente, daqui a pouco você vai conhecer os vencedores do festival Rota das Falésias, direto do Cais Bar, na Praia da Redonda, em Icapuí. O Identidade Cultural mostra para você agora os vencedores do segundo festival Rota das Falésias, aqui no Cais Bar da Praia da Redonda. O júri, que será composto por José Augusto Moita, um eterno amante da música, a nossa professora Soraya, professora de francês, também uma amante da música, Nelson Augusto, que é radialista da Rádio Universitária, jornalista e editor do conteúdo da Web Rádio, e o nosso cineasta e escritor, Marcos Moura. Vamos começar a apresentação do terceiro, segundo e primeiro lugar. Serão entregues por três mulheres maravilhosas que têm trabalhos aqui em Redonda. Uma delas é proprietária de Encanto A, empresária, a Sidney, que é pescadora e professora de educação física, e Silvia Lula da Silva, que é enfermeira do posto de saúde de Redonda. E nós vamos entregar agora melhor intérprete representado por uma figura feminina, melhor intérprete, Bárbara Xavier. Seja bem-vinda, Bárbara Xavier! Castelo vai entregar o prêmio à nossa amiga Bárbara Xavier. Não nego meu sangue, não nego meu nome, eu olho pra fome e pergunto o que há. Sou brasileira, filha do Nordeste, sou cava da peste, sou do Ceará. Muito obrigada. Parabéns, Meruoca, muito bem representada. Eu queria chamar agora uma pessoa para entregar a Rota das Falésias, que é o Roberto Flávio, por gentileza. Tchan, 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 que rufam os tambores. Rota das Falésias. Quem será? Jeová Costa, meu querido Jeová Costa! Obrigado mais uma vez. É gratificante aqui, neste cenário onde impera a poesia e a boa música. Viva o Cais Bar, viva a arte de cantar e viva aos artistas cearense e de todo o nosso país. Obrigado. Parabéns, Jeová Costa, pela sua música, pela sua arte, pela sua dedicação. E vamos ver quem é... Deixa eu ver, aclamação popular. Aclamação popular. Claudinha Albuquerque, minha querida. Parabéns, Claudine Albuquerque. Aclamação popular. Parabéns, essa jovem aqui que é da TV Casa da Vovó Dedé, né? Felicidades para você. Obrigada, viu? Gente. Vida longa ao nosso festival, que descobre tantos nomes e que faz tantos encontros e reencontros. Vamos agora ao terceiro lugar. João Pirambu Johnson Soares, é de boa! Opa, Gilmar Chaves vai se aproximando. Segura aí na mão dele. Pronto. Segundo lugar, negro, Arnaldo Sá, Marcelo Pandemarque, Roberto Homem. Por gentileza, podem subir ao palco.
O Ceará é a coisa mais linda do mundo. Beijo, amo vocês pra caramba. Vou dizer a Marcelo Randemarque, que é o dono da música. Primeiro lugar. Se eu disser, do segundo festival de música da Rota das Falésias, Redonda e Capuí. Tarará. Edinho Vilas Boas, A Liberdade de Viver. Primeiro lugar. Segure, Chico. Onde eu fico? Aqui no meio. Segure, eu sei que eu fico. Edinho Vilas Boas, o que é que significa essa premiação, esse primeiro lugar para você? É, significa que quando a gente faz as coisas com verdade, eu acho que a gente passa um pouco de luz através do nosso trabalho. E essa música foi uma música feita bem despretensiosamente. Eu recebi a letra do Chico Araújo, né, a quem eu ofereço esse troféu. Ele fez uma letra em homenagem a mim, em homenagem a uma conversa que a gente estava tendo. E a gente não tinha pretensão de botar em festival, de concorrer. Uma coisa super verdadeira, do coração. Eu acho que foi isso que funcionou, acho que é isso que funciona. Pelo menos no meu trabalho, é isso que tem funcionado. É fazer com verdade e persistência, acima de tudo. Mostra o troféu, então. Obrigado, Edinho. Claudine Albuquerque, aclamação popular. O que é que significa essa premiação para você, Claudine? Para mim, é a maior premiação que um artista pode receber, sabia? Porque é o reconhecimento de que a conexão com o público está estabelecida. E é claro, né, que eu agradeço a composição que eu tive o prazer de interpretar, porque com certeza que foi do Paulo Araújo, que foi essa composição que me conectou com o público e me fez hoje conquistar essa premiação, que eu estou muito feliz. Parabéns, Claudine. Obrigada, viu? Obrigada a todos. Para mim é muito gratificante, né? Significa que a música popular brasileira, ela precisa desse espaço, né? Dessa oportunidade das pessoas, dos artistas, saírem do anonimato e mostrar o seu trabalho. E é a segunda vez que participo, da primeira vez também ganhei o prêmio da Rota das Falésias. E hoje se repete, isso para mim é muito importante. Importante pelo reconhecimento e pela valorização da música popular brasileira, com certeza. Parabéns, amigo. Valeu, cara. Tá? Boa sorte. Arnaldo, direto do Rio Grande do Norte, para vencer num festival aqui do Ceará. O que é que representa para você? Na realidade, o compositor da música, o Marcelo Randemarque, eu quero mandar todas as energias boas para ele, né? Eu vim, na realidade, como intérprete. Eu moro em Fortaleza e estou aqui desde o ano passado, porque eu estava 10 anos no Rio de Janeiro. E voltei, sou cearense, né? E tô, assim, feliz, muito feliz, lógico, né? Mas tô muito contente pela evolução cultural do Ceará nesse tempo todo, sabe? Quero agradecer demais, assim, e quero parabenizar o Ceará, sabe, pela evolução cultural que foi conquistada nesse período. João Pirambu e João Soares, o que é que representa para vocês esse reconhecimento, essa premiação? Rapaz, principalmente o encontro, a festa, né? A gente vê no dia de hoje, né, que qualquer das 13 músicas que fossem assim contempladas, estava valendo, porque o nível estava muito assim em cima de todas as canções, né? Mesmo as outras 13 canções, elas só não estão aqui hoje porque só eram 13. Então, era 13 ou 13, né? Então, a gente está assim muito feliz por chegar na reta final, né?
aqui com o terceiro lugar. Eu vou ter que disputar com ele a jangadinha, quem é que vai levar para casa. Bom, vai ficar um mês na minha casa, outro mês na casa dele, né? E, gente, estar aqui na Redonda é fantástico, né? E mais fantástico ainda, o Cais Bar da Redonda. O Cais Bar da Redonda é um lugar místico. Né? O Cais Bar que a gente já frequentou na Praia de Iracema, já frequentou lá na Serra, né? Ou seja, emoção, né? É uma emoção grande, é uma alegria, né? Emoção grande. Aliás, a gente já chegou aqui entre as 26 músicas como ganhadores. Só por estar entre as 26. Mostra o troféu pro público, então. Salve, salve, galera! Eu sou a Bárbara Xavier. E pra mim, enquanto artista, eu penso que a música é mensagem, a música tem a ver com o nosso propósito e especialmente eu acredito que a música é a capacidade que a gente tem de sonhação, de sonhar e construir um mundo que a gente deseja viver. Esse festival, ele acende no coração da gente uma fogueira muito massa ao observar, ao nos colocar em contato com tantos nomes de peso da nossa música, né? De compreender como a nossa música, como a música do nosso estado vem sendo feita, vem sendo distribuída, criada, né? Na verdade, o que eu sinto é que esse festival é um grande solo fértil, onde a gente pode colocar a nossa semente, né? E fazer com que a nossa verdade, a nossa alegria, né? Quem nós somos, o que nós temos de divino, possa brotar do chão. Então eu sou só alegria, eu sou só muita gratidão, muito aprendizado, né? E especialmente eu aqui celebro a música do nosso estado, né? E eu celebro o Cais Bar, que é esse espaço cultural que desde a década de 80 vem colocando, né? Vem colocando o seu nome na nossa história musical. E especialmente eu celebro os encontros, eu celebro a capacidade de fazer amigos que uma experiência como essa ela pode proporcionar. Então, é isso. Um desejo, um grande beijo, um grande abraço a todos. E coloco aqui mais uma vez a minha alegria, né? E expresso a minha gratidão de ter podido vivenciar, ter feito parte dessa história. Qualquer coisa pra eu comer, eu tô com fome. Copo d'água pra eu beber, porque a sede é muita. Um pouquinho de atenção, que eu tô sozinho. Uma vida de ilusão, talvez seja o meu caminho. Um chinelo pra eu calçar, uma roupa pra eu vestir. Não quero lhe aperrear, vá com Deus, eu vou seguir meu caminho que é de pedra. E eu nem sei como dizer, ai que se ela vira fumaça, amigo, é para eu me esquecer. Tá sem coisa pra eu comer, e eu tô com fome. Copo d'água pra eu beber, porque a sede é muita. Um pouquinho de atenção e um carinho, uma vida de ilusão, talvez seja o meu caminho. Só tem pedra pra eu fumar, um pó branco pra eu cheirar, e a erva sagrada serve pra me aliviar, serve para eu me esquecer que amigo eu sou você, e que se eu te trago dor é porque dor é o meu viver. Tá sem coisa pra eu comer, eu tô com fome. Água limpa pra eu beber, porque a sede é muita. Um pouquinho de atenção, levanta o vidro. Uma vida de ilusão, talvez seja o meu caminho. Uma roupa pra eu vestir, um chinelo pra eu calçar. Não quero não, mas insistir. Baixa o vidro ou vou quebrar. Quebra ver se tu me escuta. Quebra ver se tu me vê. Vive igual roleta russo que eu fiz pra merecer cair.
cabeça de papel. Quem não pensa direito vai preso no quartel. Olha a peia, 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 olha o pó, pó, pó. Olha o preto da favela que acabou morrendo só. Olha, reza, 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 olha o cano do fuzil. Olha só, Dona Maria, de luto pelo Brasil. De noitinha, mó limpeza, um pivetinho andando só. Agora vamos ver de quem a culpa é maior. A minha é maior, a minha é maior, a minha é maior. A minha é maior. Vai, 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 toma, vai, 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 sofrer, vai, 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 chorar, vai, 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 vai. Nossos segredos, que a vida segue em frente pra se amar. Era um ser de luz a pairar sobre a gente, que no voo rasante pousou à nossa frente, pretendendo espantar nossa atenção, desafiando o corpo da brisa do mar. Ali se fez sentinela entre minhas mãos e a janela, e depois se perdeu no olhar. Quando bater a saudade, sobrevoe a vontade, foi você nós queremos cantar. Venha, não tenha medo, sabemos dos nossos segredos, que a vida segue em frente pra se amar.
Venha, não tenha medo. Sabemos dos nossos segredos, que a vida segue em frente pra se amar. Que a vida segue em frente pra voar. Que a vida segue em frente pra lutar. Que a vida segue em frente pra sonhar. A pairar. Valeu. Mas quem adivinha que traria tais horrores, deixando um arrinha jardim, coloriam todos os grotões, espalhando um olor sem fim em tantos corações. Desfilavam passistas, pierrots, colombinas, brejeiras e seus arlequins. Já foi relatada em outros basquins a notícia de outro. De seu bota fora, notícias alviçareiras germinaram mais uma vez três em roseira. São rosas já rubidinosas, são cravinas, são meninas, são mulheres, sangue escarlate, rosas de todas as dores. Flor do mandacaru, suculentas, trepadeiras, são carolas, heliconias e cravos, biscates, raízes que são da gente. E a estrela ascendente aponta urgente a profecia de que o tempo mudou e voltaram as rosas vermelhas. Chás rubidinosas, são cravinas, são meninas, são mulheres, sangue escarlate, rosas de todas as dores. Flor do mandacaru, suculentas, são carolas, trepadeiras, heliconias e cravos, biscates, raízes que são da gente. E a estrela ascendente aponta urgente a profecia de que o tempo mudou e voltaram as rosas vermelhas. Voltaram as rosas vermelhas. Somarei os dias, vontades e cabimentos,
caminhadas por dentro, te desejo sem temer o tempo, sem colher as dúvidas, sem gastar o tempo. Faça tua morada em meu peito, coração, portas abertas, alforria e envolvimento. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso. Quem quer curar venenos, vê estrelas perto, vê o céu aberto, mescla advento. Somarei os dias, vontades e cabimentos, caminhadas por dentro de desejos, sem temer os ventos, sem colher as dúvidas, sem gastar o tempo. Faça tua morada em meu peito, coração, portas abertas, amor e envolvimento. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso. Faça tua morada em meu peito, coração, portas abertas, ao correr e movimento. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso. É de boa te querer querendo, destampar a solidão, adoçar o que já nasce intenso. Quem quer curar venenos, ver estrelas perto. Obrigado. Adoçou tanta mesa fina, morri tantas vezes, fui puxa leilão negro, sofri na senzala o que não se imagina. Perdi meu destino na escravidão, negro. Meu sangue adoçou tanta mesa fina, morri tantas vezes, fui puxo a leilão, negro. Sofri na senzala o que não se imagina. No cativeiro fui alvo de açoite, chicote na carne, pancada da vida. A fome rangendo era dia e noite,
Xangô me conceda a justiça divina. Argola de ferro, corda na mão, negro. Racismo que segue na sociedade. Na comunidade, se preto é prisão, negro. A cor inquilina em qualquer idade. O dia inteiro sou alvo de açoite. Porrada na carne, atrás da vida. A fome doendo de dia e de noite. Xangô me conceda a justiça devida. A alforria ficou na intenção, negro. A tal igualdade é ouro de tudo. A farsa começa na educação, negro. Escola de negro é mero consolo. A vida inteira fui alvo de açoite. Desprezo da carne, atropelo da vida. A fome gente era dia e noite. Xangô me conceda a justiça de vida. A vida inteira o mesmo açoite. Desprezo da carne, atropelo da vida. A fome rasgando de dia e de noite. Xangô me conceda a justiça de vida. Oh, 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 oh. Vai ou não, começa o sim. Enquanto o barco adentra o mar, vou pelas ondas sem partir. Renovo as forças, vejo o sonho navegar e um sol no rosto a me sorrir. Livre luz na ribação, um tempo novo de se entregar e refazer a paz na imensidão. Enquanto danço, estou no ar. Pássaro livre, luz na ribação, um tempo novo de se entregar e refazer a paz na imensidão, a liberdade de viver. Música.
melhor. Então se dá redenção, se esvai ou não, começa o sim. Enquanto o barco adentra o mar, vou pelas ondas sem partir. Renovo as forças, vejo o sonho navegar e o sol no rosto a me sorrir. Enquanto danço, estou no ar. Pássaro livre, luz na ribação. Um tempo novo de se entregar e refazer a paz na imensidão. Enquanto danço, estou no ar. Pássaro livre, luz na ribação. Um tempo novo de se entregar e refazer a paz na imensidão. A liberdade de viver. Tchururu.